Boa noite a todos. Invocando as bênçãos e a proteção de Deus, a Câmara Municipal de Paulínia dá início aos trabalhos dessa sessão. Ordem dos trabalhos para a 23ª sessão ordinária, a ser realizada no dia 21 de dezembro de 2010. Solicito ao senhor secretário que faça o controle de presença dos senhores vereadores. Todos os vereadores encontram-se presentes. Peço ao senhor secretário que faça a leitura das correspondências recebidas. Senhor presidente, eu tenho uma correspondência recebida pela secretária municipal de saúde, doutora Mônica Rosa Fossesse, que peça que seja feita a leitura em plenário. E as demais correspondências encontram-se na secretaria à disposição dos vereadores. Paulínia, 17 de novembro de 2010. Ofício número 131/2010. Excelentíssimo senhor presidente, em virtude de publicação de declaração do nobre vereador Custódio Campos de Oliveira, junto ao jornal Tribuna, edição de 4 de dezembro de 2010, a Secretaria Municipal de Saúde apresenta o seguinte esclarecimento. Nessa data, o vereador Custódio fez um comentário sobre o projeto que concede título de cidadão ao prefeito José Pavão Júnior com a seguinte declaração. Desejo que ele, como cidadão, com mais de 50 anos, não fique numa fila para exame de próstata, como milhares de cidadãos que têm que aguardar até 2 anos ou mais. Quanto a esta fala, gostaria de esclarecer que em nosso município possuímos uma ampla rede de atenção em urologia, composta por 4 médicos urologistas, com atuação tanto na área ambulatorial como cirúrgica. Esta equipe realiza todo atendimento especializado na área urológica, como treinamentos periódicos de capacitação continuada com todos os médicos da rede ambulatorial. Essa especialidade foi descentralizada e as consultas são realizadas com encaminhamento do médico da atenção básica, clínico ou pediatra, nas UBSs, Centro, São José, Planalto e Monte Alegre. Paulínia se tornou um dos municípios pioneiros na implantação do Ambulatório Saúde do Homem, inaugurado em julho de 2010, na UBS Centro, com foco na atenção integral às principais patologias que acometem exclusivamente pacientes do sexo masculino, a exemplo do que ocorre com as mulheres nas consultas ginecológicas. O município realiza ainda anualmente a campanha de prevenção de câncer de próstata, onde todos os pacientes que procuram atendimento são avaliados e orientados sobre o risco desta doença e disponibiliza para todos os usuários os exames de próstata, PSA sanguíneo e toque retal, além de outros procedimentos e medicamentos para prevenção, diagnóstico e tratamento das patologias prostáticas. Todos os casos considerados de risco para câncer de próstata pelo médico clínico são prontamente avaliados pelo urologista, não existindo espera para esta avaliação. Desta forma, podemos considerar que o nosso município possui uma das melhores e mais eficientes redes de atenção na área de urologia e, consequentemente, da prevenção do câncer de próstata. Finalizando, solicitamos encaminhar cópias a todos os nobres vereadores da Casa, bem como, na próxima sessão ordinária, proceder à leitura na íntegra para a devida informação à população paulinense. Antecipadamente, agradeço a atenção dispensada, renovando protestos de elevada estima e consideração. Atenciosamente, doutora Mônica Rosa Fossesi, secretária municipal de saúde. Peço ao senhor secretário que faça a leitura das emendas e indicações. R$ 696, do vereador Amarildo Rodrigues, solicitando limpeza em terreno público existente à rua Francisco da Silva Brito, altura do número 298, bairro São José. 697, do vereador Amarildo Rodrigues, sugerindo a permanência de uma pessoa responsável por receber corpos que vêm de outras cidades para o cemitério municipal. 698, do vereador Amarildo Rodrigues, propondo a permanência de um guarda 24 horas no velório municipal. 699, do vereador Marquinho Fiorella, que sugere a construção de canaleta transversal para escoamento de águas pluviais na Avenida João Aranha, próximo ao cruzamento com a Avenida Fausto Petrobon. 700,
do vereador Marquinho Fiorella, que solicita a elaboração de acordo com as empresas e indústrias do município para que utilizem suas cartas, convites e licitações, os serviços de vans e táxis executivos de empresas de transportes alternativos cadastradas e legalizados nesta municipalidade. Do vereador Adilson Domingos Senzi Palito, que propõe a construção de um centro de convivência do idoso no complexo da Lagoa do João Aranha. 702, do vereador Palito, solicitando ao executivo o desassoreamento de todo o complexo aquático no entorno do Parque da Represa. 703, do vereador Palito, propondo estudos de viabilidade para a implantação de faixas elevadas, lombofaixas, em toda a região central e em pontos estratégicos nos bairros do município. 704, do vereador Bonavita, que solicita melhorias no calçamento da ciclovia na extensão da Avenida João Aranha até a Avenida Paulista. 705, do vereador Marquinho da Bola, propondo a implantação de subsedes da Secretaria da Criança e do Adolescente nos bairros João Aranha e Monte Alegre. 706, do vereador Marquinho da Bola, sugerindo a construção de pista de bicicletas no bairro Morro Alto. 707, do vereador Marquinho da Bola, solicitando a construção de playground no Parque das Flores, no bairro Jardim Primavera. 708, do vereador Gustavo Atecola, que sugere a instalação de ponto de ônibus com cobertura na Avenida Dr. Roberto Moreira, próximo ao condomínio Metropolitan Park. 709, do vereador Gustavo Atecola, que solicita a Secretaria de Transporte a fim de que seja instalado semáforo acionado por pedestre no Balão do João Aranha, nas proximidades da panificadora Universo dos Pães. 710, do vereador Gustavo Atecola, que propõe a instalação de uma rampa de acesso para cadeirantes nos portões sociais do CACO. 711, do vereador Gustavo Atecola, sugerindo a colocação de redutor de velocidade na Avenida Duque de Caxias, na altura do número 600, no bairro João Aranha. 712, do vereador Gustavo Atecola, solicitando a criação dos conselhos de saúde dos bairros para atuarem junto às UBSs de sua região. 713, do vereador Jurandir Matos, propondo a celebração de convênio com o governo de São Paulo para aceitar créditos do Tesouro do Estado oriundos do Programa de Estímulo à Cidadania Fiscal do Estado de São Paulo, conhecido como Nota Fiscal Paulista, como forma de pagamento de débitos municipais de qualquer origem. 714, do vereador Jurandir Matos, que sugere a poda das árvores na Rua Bahia, próximo ao número 150, no bairro José Paulino Nogueira. 715, do vereador Loira, que solicita a substituição das lâmpadas queimadas da Rua João Franco Cunha, no Jardim Fortaleza. 716, do vereador Loira, que propõe a implantação de equipamentos para exercícios ao ar livre na Praça César Bierenbach, no bairro João Aranha. 717, do vereador Loira, sugerindo a denominação de Ezequias Ferreira de Souza, à Rua 22 do Residencial Via Cava. 718, do vereador Custódio Campos, propondo a pavimentação asfáltica em um trecho de aproximadamente 50 metros da rua Maria Estéfino Maluf, próximo à empresa Ferrovia Centro-Atlântica, no bairro Betel. 719, da vereadora Simeia Zanon, solicitando melhorias no sistema de iluminação no bairro Monte Alegre 4, bem como na rua Emílio Tischer, conforme especifica. 720, da vereadora Simeia Zanon, sugerindo o nome de Manuel Barbosa Braga para a via pública do município. Antes de passar a comunicações da casa, eu gostaria de agradecer e cumprimentar a presença do senhor Oesdas Pavan, secretário de Planejamento, do senhor Leonardo Baloni, secretário dos Negócios Jurídicos, do senhor Cícero Luiz de Brito, presidente do PR, do senhor Eudinei Cabral, presidente do Sindicato dos Servidores Municipais de Paulínia. A palavra está livre aos vereadores, se quiserem fazer uso. Com a palavra, vereador Custódio.
Senhor presidente, gostaria de permissão para usar a tribuna. Concedido, vereador. Senhor presidente, nobres colegas vereadores, colega vereadora, doutor Lito, funcionários e funcionárias dessa casa, povo de Paulínia, senhoras e senhores, é com grande satisfação que faço uso dessa tribuna, nesta 23ª sessão ordinária dessa casa, uma das raríssimas oportunidades até que o ano se conclua, e para nós, vereadores, ao concluir aqui essa 23ª sessão ordinária, falar um pouco do que foi esse ano de 2010, falar do empenho dessa Câmara e de nós, vereadores, em ajudar a população de Paulínia a viver melhor, através dos projetos, das indicações, dos requerimentos que apresentamos, em particular que eu tenho apresentado, dos projetos de lei que analisamos e votamos aqui nessa Câmara, e da satisfação que hoje coroamos a nossa atuação, depois de muito debate e esforço, com esse projeto das educadoras. Quero dizer, senhor presidente, que foi também um empenho nosso, de toda a Câmara de Vereadores, para que hoje pudéssemos estar votando esse projeto de grande magnitude. Mas quero também falar que esta Câmara de Vereadores e nós, através do mandato do Partido dos Trabalhadores, o primeiro mandato do Partido dos Trabalhadores, neste segundo ano de mandato e partindo para a segunda metade do mandato, dizer dos desafios que enfrentamos nessa casa, de consolidar o mandato, de estabelecer um debate, um diálogo com a população, com esta Câmara de Vereadores, com os demais colegas, que também alguns primeiro mandato, e obter o reconhecimento, primeiro, do Partido dos Trabalhadores, do nosso eleitorado, e depois de toda a sociedade. E também gerar esse debate, essa discussão, o diálogo, para que a cada momento possamos estar avançando no aprimoramento das relações dessa casa, do mandato parlamentar, com os movimentos sociais, com a sociedade organizada, com o executivo e com toda a sociedade paulinense. Então, para nós é uma satisfação. Esse ano de 2010 representou muitos avanços aqui na Câmara, mas também e toda a sociedade paulinense, tivemos a oportunidade, e Paulínia deu a sua contribuição, foi fundamental também cada voto, para a eleição da primeira presidente brasileira, a Dilma Rousseff, e a votação em Paulínia, com 54% no segundo turno, marcou um novo modo da população conhecer e apoiar os projetos apresentados no governo Lula. Então, para nós, aqui, um mandato que, no âmbito municipal, no âmbito nacional, possa parecer pequeno, mas tem uma significância muito grande, na medida que também estamos em consonância com o que defendemos para o Brasil, também defendemos para os brasileiros paulinenses. E, nesse sentido, apoiamos e defendemos e votamos favorável aos projetos
que também tinham uma relação com os projetos defendidos e votados e levados a cabo no governo Lula. Então, nesse sentido, também para nós foi um grande aprendizado. E estamos concluindo o segundo ano do mandato. Lógico que os trabalhos legislativos ainda não se concluem com essa sessão, com a 23ª. É bem provável que na semana próxima tenhamos ainda algumas sessões extraordinárias para votarmos outros projetos que estão ainda em andamento. Mas para nós, quero aproveitar esse momento aqui, o uso da tribuna, para saudar aqui os vereadores, a vereadora, desejar a todos um Feliz Natal, um próspero 2011, e que a gente possa estar juntos, mas também fazendo o nosso trabalho de forma que possamos contribuir para que Paulínia possa, de fato, ser uma cidade que justifique toda essa renda, toda essa arrecadação. Não quero entrar aqui no detalhe, senhor presidente, desta carta lida aqui pelo nobre colega vereador Gustavo Iatecola, porque o que eu disse, o que eu tinha para dizer, já disse, usei o meu tempo aqui na Câmara, e estava me referindo a um projeto do nobre vereador Jurandir Matos, e rendeu toda essa polêmica aqui, vereador. Mas o que eu queria dizer, e acho que isso é importante, vai bem no sentido do que eu estou falando aqui, de toda a dialética que se estabelece aqui, que na medida que a gente também se manifesta, gera outros fatos, e esses fatos vão gerando outros conceitos e compreensões do que é o trabalho da política. Mas que bom que Paulínia tenha isso aqui. Essa Paulínia, a maioria dos paulinenses não conhecem, que está desenhada aqui por essa carta que foi lida aqui. Mas eu creio que em 2011 teremos a oportunidade de fazer essa discussão a contento. Bem, senhores e senhoras, quero aqui, concluindo, desejar para todos vocês um bom 2011, um bom Natal, muitas felicidades, muita prosperidade, saúde, paz, e que sejam todos felizes. Muito obrigado. Com a palavra, vereador Marquinho da Bola. Senhor presidente, nobres companheiros, gostaria de estar abordando aqui alguns assuntos, senhor presidente. Com respeito à nossa administração municipal, com respeito ao lançamento, na última sexta-feira, dia 17, dos parques tecnológico e industrial, o qual essa administração, com muito empenho, com muito trabalho, quando eu falo administração como um todo, prefeito, secretários, de estar trazendo essas indústrias, no polo tecnológico, nove indústrias, e no parque industrial, quatro indústrias de grande porte. Podemos estar destacando uma delas, a LG, o qual foi um trabalho, acredito que é o incansável, nosso companheiro vereador Palito, de poder sensibilizar, como ele mesmo falou, os coreanos, que são um pouco duro na queda, né? Mas com muita sabedoria e trabalho, o vereador conseguiu. E, graças a Deus, esse polo, esses dois polos se instalando na cidade, da importância da geração de emprego, né? Então, essas indústrias são de todos os tipos de indústrias. E o principal, que não são poluentes.
Então, acredito que está gerando uma média aí de 6 mil empregos. E junto com esse lançamento, com esse pool de empresas, o parque tecnológico vai estar sendo instalado lá em Betel, já está praticamente pronto para estar recebendo as empresas. E o parque industrial irá se fazer, irá se estender na antiga Fazenda Paraíso, onde a administração passada já tinha desapropriado, e agora realmente vai ter a utilidade nessas indústrias, gerando empregos diretos e indiretos. Porque nós sabemos uma forma de uma cidade progredir, como Paulínia já diz em sua bandeira, né? Chamas o progresso. Então, ela tem progredido cada vez mais. Então, essa administração está dando sua contribuição também, nesse tempo, que eu sempre falei. Outras administrações fizeram, essa está fazendo, outros que futuramente virão, sempre para o progresso da nossa cidade, qualidade de vida do nosso povo. E a gente sabe que o emprego, ela faz parte também do um progresso da cidade. Então, acredito eu que da importância. E também no lançamento das casas, dos apartamentos, uma média de 6 mil moradias também, 6 mil unidades. O prefeito anunciou lá também, várias empresas, projetos da prefeitura e projetos da iniciativa privada, que também acredito eu, quero acreditar e confiar que realmente nós possamos estar entregando essas unidades aí ainda neste mandato. Então, da minha felicidade como vereador de estar sempre acreditando na administração, apoiando, acredito que toda a Câmara também. Então, apenas destacar esses lançamentos. Da felicidade de ser vereador também, ontem, também o prefeito anunciou a entrega das bolsas de estudo lá no teatro, contemplando 530 bolsistas, se não me engano, já nessa primeira etapa, né? Aqueles que eram do antigo crédito educativo viraram bolsa automaticamente, e o pessoal tinha uma expectativa muito grande dos estudantes que começaram a estudar esse ano, se iriam ser contemplados ainda esse ano, ou não ia ser, ou ia passar para o ano que vem. Então, para a nossa felicidade também, como Câmara Municipal, que nós estivemos aprovando o projeto do PAS, né, o Programa Social da Administração, e da felicidade dos alunos lá, que todos eles foram contemplados. Quem recebeu a carta foram contemplados, a grande maioria com 100%, outros com 30%, que o projeto dizia. E aquele anseio da nossa população, com a bolsa de estudo, uma família poder estudar o seu filho, que nós sabemos que o estudo é muito importante para a vida do ser humano. Então, a administração está dando essa contribuição também. E, com certeza, acredito eu, outros projetos virão, outros programas virão. E esta Câmara, tenho certeza que nesses dois anos, já findando, né, segundo ano desse mandato, está fazendo seu papel, como o vereador Custódio já disse, está dando a sua contribuição. Então, nós esperamos que realmente, quem eu sempre falei, né, que as nossas ações, quem tem que ter ganho com isso é a população, é o nosso povo. Então, eu acredito que está tendo. Também tenho consciência que nós precisamos trabalhar muito mais, e porque não é nem mais dois anos, né? Um ano e 8 meses, 9 meses, nós já vamos já estar de cara com uma campanha e eleição municipal. Então, nós precisamos, a administração, mostrar realmente nosso trabalho para que o povo da nossa cidade
tenha a sua, dê a sua resposta nas urnas na próxima eleição. Senhor presidente, também sei que não é a última sessão ainda, nós teremos ainda uma sessão extraordinária ainda para acabar de votar os projetos que ainda faltam, que não foram pautados ainda hoje, que estão pautados hoje em primeira discussão. Mas como nós iremos voltar após o Natal, então vou desejar um Feliz Natal a todos os companheiros vereadores, a todos os funcionários da casa, a todo o público presente também, e deixar para dar um Feliz Ano Novo na próxima sessão. Obrigado, senhor presidente. Gostaria também de agradecer e cumprimentar a presença do senhor Danilo Garcia, presidente do PMDB. Com a palavra, vereador Bonavita. Senhor presidente, permissão mesmo para uso da tribuna? Concedido, vereador. Senhor presidente, nobres companheiros, vereadora Simeia, público presente, boa noite. Confesso que não estava nos meus planos usar a tribuna agora, mas aproveitando o ensejo da última sessão ordinária desta casa, onde a palavra é concedida aos vereadores, a palavra livre, onde você pode abordar qualquer tema, não estava nos meus planos, mas resolvi de momento usar a palavra, até porque vou fazer uso da palavra com relação à moção que eu tenho, que vai ser lida posteriormente. Mas acho importante usar a palavra nesse momento para que a gente faça algumas reflexões com relação àquilo que fazemos no dia a dia, na vida pública, mais especificamente no último ano, que agora está se findando, o ano de 2010. Lembro-me que, com 6 meses de administração do nosso governo, eu pretendia fazer um balanço da atual administração, prorroguei isso para o final do ano, também não fiz, prorroguei para o meados desse ano, também não fiz, e confesso que também não vou fazer isso hoje, ainda não, mas vou pontuar algumas coisas, mas isso não é um balanço. Devo falar aos senhores presentes que, com muita tranquilidade, muita clareza, muitas coisas, ações positivas, aconteceu no ano de 2010, não só com esta casa, mas na administração como um todo, que fazemos parte. Lembro-me que, bem lembrado pelo vereador Custódio, que essa questão que envolve as nossas educadoras desta cidade é algo que me fez vir a essa tribuna. Me lembro-me que reuni, não foi poucas vezes, com algumas delas. Então, como presidente da Câmara, há anos atrás, no último biênio, sem ser esse agora que fui presidente, acredito que falei com algumas, inúmeras vezes, sem ser presidente, antes de ser presidente, no nosso governo passado, com o então prefeito Edson Moura. Fizemos grandes discussões, chegamos um dia reunindo a prefeitura, ficamos até muito tarde, e saí de lá convicto que essa questão poderia estar sendo resolvida, mas, para a minha frustração, não aconteceu, acabou não acontecendo. E me lembro que, para muita delas, ou de algumas que esteja aqui, eu falei que, para essa questão, necessitaria, acima de tudo, vontade política. Sem a vontade política, isso não aconteceria. Não quero aqui afirmar que faltou vontade política do governo passado, mas confesso que, na minha modesta opinião, já era para ter sido resolvido isso lá atrás. Mas é bom que está acontecendo agora. E aqui eu não posso deixar de enaltecer o prefeito municipal, o senhor José Pavan Júnior,
e toda a sua equipe por estar enviando esse projeto, antes tarde do que nunca. Isso me deixa bastante feliz e, com certeza, vou ver o sonho de muitos profissionais capacitados na nossa cidade, se Deus quiser, realizado. Hoje nós estaremos votando um projeto contra a sua legalidade, mas, com certeza absoluta, semana que vem, mais tardar semana que vem, estaremos, se Deus quiser, desde que as condições liberem, resolvendo essa questão, votando em segunda discussão, encerrando o assunto como um todo. Então, isso me deixa muito feliz. Eu não tenho dúvida que o governo tomou N ações que realmente merecem os nossos aplausos. Com certeza, uma delas foi resolver a questão dos débitos que a Indep tinha com os órgãos estaduais e federais, e acho que isso hoje está praticamente sanado, é uma ação que merece, deste vereador, uma observação muito positiva do governo. Tivemos inúmeras votações importantes nessa casa, na questão habitacional, em que pese nós não temos nenhum tijolinho colocado no chão ainda dessas novas ações, porque o que tem acontecendo vem do governo passado, mas tudo que foi enviado à Câmara nós aprovamos e votamos e demos a nossa parcela de contribuição. Recentemente, mais precisamente sexta-feira passada, o prefeito convocou uma coletiva na Prefeitura Municipal de Paulínia, convidou os vereadores, a imprensa, não sei se a população como um todo, para anunciar mais um pacote de ações do governo, de possíveis realizações do governo, que me deixa muito feliz. Só que eu não posso aqui deixar de reconhecer que o nosso governo já tinha se comprometido neste ano que até o final do ano estaríamos entregando algumas unidades habitacionais. Isso também não aconteceu. Com certeza alguém tem isso registrado. Sabemos da dificuldade, isso não aconteceu. Lógico que é importante o desenvolvimento da cidade, o crescimento da cidade, em trazer indústria, em cima da indústria vem emprego, vem recurso, vem uma série de questões, e ao mesmo tempo também aumenta a responsabilidade, porque não é só trazer a empresa, traz a empresa, tem um funcionário, aí tem que ter a casa para morar, tem a rede, a rede municipal de saúde tem que estar equipada para atender todo esse povo. Então, como diz o bom ditado, que caldo de galinha e paciência não faz mal a ninguém, eu vou continuar com a minha paciência e vou ter isso como final de ano de 2010, com todas essas ações anunciadas, virar o ano com muita esperança. Eu acho que vale a pena realmente a gente sonhar, acreditar no sonho. Então, nós estamos sonhando de trazer grandes empresas para a cidade, estamos sonhando de fazer 6 mil moradias, que o primeiro projeto era 2 mil e pouco, agora vai para 6.300. Estamos sonhando de dar 6 mil empregos, isso realmente é de fundamental importância. E já me arrisco aqui a dizer que se conseguir essas realizações, 50% do que for anunciado, só 50% eu já me dou por satisfeito. Já para mim, já me dou por satisfeito e acho que é um ganho fundamental para o governo e para a cidade como um todo. Mas quero aqui também, fazendo assim um ligeiro apanhado de final de ano, gostaria muito que essa casa tivesse votado, ou já estivesse para votação, a questão do Estatuto do Magistério, que é uma luta que é incansável de muito tempo, e eu me lembro de quantas e quantas vezes falei dessa questão aqui. Gostaria muito que tivesse sido resolvida a questão do Estatuto da Guarda Municipal, que é um sonho dos nossos bons profissionais que tem. Gostaria muito que aquela simples guaritinha que o pessoal do Bom Retiro pediu na nossa campanha já estivesse construída. Gostaria muito de estar aqui falando que, graças a Deus, não tem mais sequestro na cidade, diminuiu o sequestro, diminuiu os assaltos, que nenhuma família ficou presa em um banheiro, muitas vezes com um revólver na cabeça, esperando para ser liberada, e às vezes consegue a liberação, às vezes perde até a vida. Gostaria que isso não continuasse acontecendo na nossa cidade. Gostaria muito que
muitos que sonham também com a sua lar, com a sua casa, que já tivesse onde, um lugar para morar, seja ele simples, mas que fosse deles mesmos, mas não posso deixar de reconhecer o empenho que essa administração e a vontade de resolver esses problemas. Gostaria muito que aquele pessoal que foi despejado da Granja Coab, que com certeza foram compromissos, e quem foi no dia 1º de novembro de 2009, na posse do nosso atual governo, tanto o governo anterior como o governo atual acabaram se comprometendo mutuamente, e até hoje isso não foi resolvido. E já falei que eu sei que é uma tarefa muito difícil de resolver isso mesmo. E por que estou falando essas coisas? E muitas vezes eu sou mal interpretado, e eu falo isso até com muita tristeza, porque muitas coisas positivas aconteceram e irão de acontecer. E quando eu falo isso, que eu fui um sonhador na campanha, e não perdi ainda de vista o meu sonho, o sonho da população, que foi nós fazermos uma administração voltada para o que eu chamo de feijão com arroz, para aquilo que a população mais precisaria, mais precisa, e que isso realmente não aconteceu, não está acontecendo. Não há dúvida que nós entregamos um hospital de primeiríssima qualidade em termos de estrutura, mas falta ainda muito material humano para que as coisas aconteçam verdadeiramente. Gostaria muito que nós não tivéssemos as reclamações que estamos tendo na área de saúde. E quando eu falei, e tenho falado na sessão, e muitas vezes, não sei por que cargas d'água, porque palavras saem depois que saem, não volta atrás, mas os mensageiros do atual governo, que vão até o prefeito, a esposa do prefeito, que levem a realidade, levem ele a realidade dos fatos, o que eu venho fazendo durante toda a minha vida pública e principalmente nos últimos 2 anos. Que nada mais é de que alguém que acreditou num projeto, que acreditou num sonho, e que esse sonho ainda, me parece, está longe de ser realizado. Mas coloque da maneira que eu falo, tudo o que aconteceu de bom, eu estou na vida pública há 18 anos, de bom, eu estava presente. E tem muitas coisas que não aconteceram, que não foram boas, eu também estava presente. E, portanto, eu tive a oportunidade de ser julgado pelo povo da minha cidade 5 vezes. E 5 vezes, graças a meu bom Deus e a eles, o meu trabalho foi reconhecido. Então, quando eu coloco aquilo que eu gostaria que estivesse acontecendo, eu não estou colocando do governo atual, estou colocando de governos passados, que eu fiz parte também. Então, também me considero culpado. Pequenininho, tantinho assim, pequenininho, mas eu era governo. Sabe, vá falar que eu vou ficar feliz se no início do ano eu falei de um simples vestiário que foi iniciada uma construção lá na praça, ali perto do Santa Cecília, perto da biblioteca virtual, que não conseguimos terminar um vestiário. Está lá, invadiram, fecharam com tijolos, e está lá parado. Você acha que alguém, em sã consciência, pode achar que isso é legal para o município de Paulínia, é legal para a nossa vida pública? Eu não posso, eu não concordo, acho que não é legal. Mas ainda há tempo para que isso seja corrigido. E pode ter certeza, na medida do possível, eu vou continuar dando a minha contribuição e fazendo meus comentários, fazendo as minhas reivindicações de uma maneira clara, objetiva, verdadeira e até direta. Mas eu não estou aqui, nunca vim aqui e falo, olha, o governo do atual prefeito, o governo do Pavan está sendo mal por isso, eu nunca fiz isso, falei que tem problemas que acontecem na administração como um todo e que vem ao longo do tempo que eu fiz parte. Isso não tem problema nenhum. Mas acredite, eu vou com certeza absoluta, e Deus vai me dar bastante saúde, eu vou focar um pouco mais nessas questões. Vou focar, e eu me comprometi com o povo, em 4 questões que eu já falei aqui na casa. Na questão habitacional, na questão da saúde, na questão da segurança e na questão da educação. E na educação foi uma coisa até muito simples, que eu sempre me posicionei aqui, que é com relação àquela bendita fila
nas vagas, para a vaga em creche, que nós também não conseguimos resolver durante 2 anos. E era um sonho que eu tinha e continuo tendo, e espero que a gente consiga resolver. Então, foi um ano altamente positivo? Foi, porque teve grandes debates, grandes discussões, mas não posso deixar aqui, a terminar o ano de 2010, ao mesmo tempo com muita esperança, mas também com muita preocupação, porque verdadeiramente nós precisamos dar uma resposta positiva ao nosso povo, coisa que até agora não fizemos, a não ser que tenha alguns estrategistas extremamente reconhecedor da vida pública, coisa que eu não sou, mas acho que nós temos condição, podemos e acredito que vamos fazer com que as coisas aconteçam, com que o município realmente, de Paulínia, com toda a sua arrecadação, que não é pouca, mas também é bem, vamos dizer assim, também tem muitos problemas, é um município que tem muito dinheiro, mas tem problemas de cidade pobre, e nós temos que, com sabedoria, resolvemos. Espero poder continuar dando a minha contribuição, mas não poderia deixar de finalizar este ano sem fazer estas observações, e que com certeza poderia fazer N's, 15 minutos seria pouco, eu acho que uns 45 seria o suficiente, talvez. Mas se tiver que fazer em outra oportunidade, faremos. Aproveitando a última sessão da noite, quero aqui agradecer a companhia de todos meus vereadores, vereadora, pelo convívio nesse ano de 2010. Desejar a todos um bom ano, 2011, com muito trabalho, com muito sucesso. E, acima de tudo, que a paz possa reinar entre todos nós. Esse é o meu desejo com relação aos meus companheiros de Câmara. Desejar ao prefeito municipal e todo o seu secretariado e seu grupo político muito sucesso, muito empenho, e que as coisas verdadeiramente aconteçam para o bem da nossa cidade. O povo, como um todo, vocês que estão aqui presentes, que Deus ilumine o lar de vocês, que tenham um bom ano, boas festas, e que consigam, em 2011, realizar os sonhos que não conseguimos realizar em 2010. Muito obrigado. Com a palavra, doutor Gustavo Guiatecola. Presidente, permissão usar a tribuna? Concedido, vereador. Boa noite a todos. Boa noite, presidente. Boa noite, vereadora Simeia. Boa noite, demais companheiros. Eu gostaria, primeiramente, acho que o Bonavita já falou, o Marquinhos da Bola já falou, mas parabenizar aí o prefeito pelas últimas divulgações que ele falou, a questão das casas populares, das empresas que estão vindo para a Paulínia. E tem um assunto que eu vim aqui hoje, depois de uma matéria que saiu no Correio Popular, não sei se todos aqui têm acesso ao Correio Popular, mas saiu uma matéria sobre a Cracolândia avança e cria 7 filiais pelo centro. Então, assim, fui procurado por um amigo que me falou assim, Gustavo, você viu a matéria domingo do jornal? Eu falei, eu vi. Ele falou, você tem feito alguma coisa a respeito? Tem se posicionado? Aí, diante dessas palavras, eu decidi vir aqui hoje e falar um pouquinho sobre o que eu tenho feito aí um pouco nessa questão das drogas. Então, só vou ler um pouquinho sobre a reportagem aqui. A expansão do consumo de crack na região central de Campinas criou pelo menos 7 microcracolândias na área. Estão na linha férrea, viaduto Cury, ruas no entorno da antiga rodoviária e as praças Luiz de Camões e Ópera, à noite no Castelo. Continuando a matéria, na parte interna do jornal, psiquiatra defende rede integrada de tratamento. Dados do programa Tolerância Zero da Prefeitura e da Polícia Militar de Campinas revelaram que 8 em cada 10 moradores de rua no município são dependentes químicos. Deste número, 62% fumam crack. Para Renata Cruz Soares de Azevedo, médica psiquiatra da Unicamp, ela diz, só integrando os centros de saúde, os CAPS-AD e ambulatórios especializados, assistência social, o setor de educação,
é que podemos pensar em algo efetivo no que diz respeito ao enfrentamento ao crack. Diz mais que, em novembro, a Prefeitura divulgou a criação de duas casas de acolhimento temporário para os dependentes de droga. E eles esperam, isso ainda está no papel, mas eles esperam um repasse de 24 mil mensais para cada casa do governo federal, que está previsto para o primeiro trimestre de 2011. Na última quarta-feira, a Câmara de Campinas aprovou em reunião ordinária o projeto de lei que institui na cidade o Programa Especial de Combate ao Uso do Crack, de autoria do vereador Dário Saad. Ele tem como objetivo promover ações preventivas e informar a população sobre os efeitos e perigos do uso da droga. De acordo com a proposta, a Prefeitura será autorizada a celebrar convênio e parcerias com entidades particulares e não governamentais para desenvolver atividades nas escolas municipais de combate, prevenção e tratamento. Para quem vem acompanhando as sessões, no dia 9/11/2010, numa sessão ordinária, eu fiz um encaminhamento para que a Prefeitura fizesse o projeto de enfrentamento ao crack. Até pedi ao nosso colega lá que coloque. Além do pedido, eu encaminhei junto o decreto feito pelo colega de partido lá, o Luiz Inácio Lula, colega do nosso amigo Custódio, né? Projeto do Lula, e que, inclusive, nos debates da televisão, se alguém prestou atenção, foi usado pela Dilma durante a sua campanha. Então, é um decreto de maio de 2010, aonde no artigo 1º, primeiro parágrafo, fala das ações do plano entregado enfrentamento ao crack, que serão ser executados de forma descentralizada e integrada. No segundo, ele fala que é fundamental a integração e articulação permanente entre as políticas e ações de saúde, assistência social, segurança pública, educação, desporto, cultura, direitos humanos, juventude, entre outros. Quanto aos objetivos, no artigo 2º, estruturar, integrar, articular. No segundo parágrafo, reforça a questão de estruturar, ampliar e fortalecer as redes de atenção básica, tanto o SUS, que é o Sistema Único de Saúde, quanto o SUAS, que é o Sistema Único de Assistência Social. E o terceiro fala em questão de capacitar, que seria capacitação. No quarto, em promover, ampliar e a participação comunitária. E no quinto, fala sobre a disseminação das informações. E o sexto, que seria fortalecer as ações de enfrentamento ao tráfico de crack aqui junto com a polícia. Aí foi instituído um comitê gestor de plano, e no um dos últimos artigo 6º, fala que as despesas decorrentes da implantação do plano integrado do enfrentamento ao crack será feito dotações orçamentárias próprias de órgãos neles representados. Então, ou seja, o governo federal vai estar financiando. Então, conforme foi feito em Campinas, foi feito o projeto, e eles aguardam 24 mil mensal para essas casas. Paulínia, antes de eu fazer a indicação em Câmara, eu já havia conversado com a secretária de Saúde, já havia conversado com o prefeito, houve uma sinalização deles para que fizesse. Foi passado isso, não sei se todos aqui conhecem, mas o doutor Ricardo Pacheco, hoje ele é um dos diretores da rede de saúde de Paulínia, e ele é psiquiatra. Ele é bastante conhecido na nossa região, e ele já está montando um projeto para que, a partir do ano que vem, sejam tomadas mais algumas medidas com relação à questão das drogas no nosso município. Que isso não é só um problema de Campinas, a gente sabe que no nosso município também vem crescendo a cada dia, que o crack é uma droga barata, e com pouco tempo a pessoa já fica dependente. Então, está sendo muito utilizada, não só Campinas, nosso município, como a nível até mundial. Então, Paulínia já está começando a correr atrás disso, e conforme foi feito pelo Dário Saad esse projeto em Campinas, eu já entrei em contato, conheço ele, já tive duas oportunidades de estar junto com ele, de estar conversando com ele, inclusive até convidado por ele aí a Campinas uma das vezes,
e já entrei em contato com a assessoria dele, vou estar pegando esse projeto que ele apresentou em Campinas, vou adaptar e ver se a gente consegue colocar em Paulínia para também estar ajudando a secretaria ter mais ferramentas para poder estar fazendo o projeto e atuando em cima da questão das drogas do nosso município. Uma outra atuação também bastante interessante foi quando eu visitei a escola Núcleo, por alguns pais que denunciaram questão de droga nas escolas. Então, hoje nós temos bastante educadoras aqui, elas sabem do que eu estou falando. E nessa oportunidade, inclusive, eu levei o diretor da guarda, que é o Maviega, ele foi comigo. E tanto houve por parte da diretora de se empenhar, por parte do pessoal da guarda de se empenhar para tentar diminuir a questão das drogas dentro da escola. Lá é uma escola que o gradil foi todo praticamente destruído, né, vamos dizer assim, a própria população do entorno acabou fazendo vários, vamos dizer assim, buracos no gradil, né, o que facilita a entrada e saída de pessoas estranhas. Então, eu sei que foi depois dessa visita, foram tomadas algumas medidas, e eu sei que melhorou um pouco já a questão das drogas naquela escola. Então, me ponho à disposição da população, para quem quiser, tiver algum outro projeto, alguma coisa interessante na área, tanto de drogas, ou na área da saúde, ou qualquer outra área, meu gabinete está de portas abertas. E gostaria, não sei se vão estar todos aqui na próxima sessão, mas já desejar um Feliz Natal, um bom ano novo a todos os presentes, e um forte abraço. Era essas minhas considerações. Com a palavra, vereador Jurandir Matos. Alô. Alô, alô. Senhor presidente, nobre companheira Simeia, vereadores, demais vereadores, eu também confesso, Bonavita, que eu não iria usar a palavra, mas gostaria, Gustavo, de fazer parte também desse projeto que Vossa Excelência está desenvolvendo através de Campinas. Juntamente aqui em Paulina, nós temos já o Conselho Municipal Antidroga, que não está implantado, que é a Lei 2881 de 2007, que é um conselho amplo para discutir essas questões que Vossa Excelência acabou de colocar na tribuna, que é realmente uma preocupação com o jornal Correio Popular, que divulgou agora esses dias. Mas eu estendo não só o crack, mas estendo a todas as drogas, como foi dito pelo, bem pelo vereador Gustavo, que realmente a nossa cidade hoje ela está com dois problemas sérios, que é a droga, que realmente a pena para a pessoa que vende do tráfico tem que ser a prisão mesmo. Mas nós temos muito dependente, que não é questão de polícia, sim de saúde. Então, como Vossa Excelência é médico, sabe muito bem o que eu estou falando, e tenho certeza que com a sua experiência você vai contribuir muito para essa situação que nós encontramos em Paulínia, que hoje, infelizmente, nós temos aí encaminhado aproximadamente de 30 a 35 crianças de 13 a 15 anos para a entidade por causa do consumo da droga. Seja lá crack, maconha, cocaína, enfim, todos os tipos de droga hoje realmente não é só um problema do município de Paulínia, e sim um problema geral a nível estadual, a nível até federal, mas eu acredito que, como Vossa Excelência citou esse projeto do vereador de Campinas, eu acho que com essa lei que nós temos no município, mas ela não está implantada, muito contribuirá com isso, e deixo aqui também o meu apoio para poder ajudar Vossa Excelência, onde que, dentro dessa lei 2881, nós estamos aí promovendo uma participação da Secretaria de Promoção Social, Criança e Adolescente, Educação, Saúde, Promotor de Justiça, Delegacia, enfim, uma série de entidades que pode muito contribuir para essa preocupação, não só de Vossa Excelência, mas com certeza de todos os vereadores que se encontram aqui nessa casa, e, enfim, a toda a população que se encontra aqui em plenário. Porque o que é difícil é o pai e a mãe achar que a criança está indo para a escola, mas ao meio do caminho ela desvia para o uso de droga. E ter que buscar essa criança ou esse adolescente numa delegacia de polícia, onde poderia estar realmente lá numa sala de aula. E isso, eu tenho certeza que é um problema de conscientização, sim, dos professores, das autoridades e dos pais. Isso tenho certeza que a gente consegue realmente não resolver, que eu acredito que hoje o problema da droga é um problema meio complicado para resolver, mas eu acredito que, pelo menos, com a força política dessa casa, com a dedicação de Vossa Excelência, como bem citou nessa tribuna, e com esse projeto que hoje encontra-se, uma lei que encontra-se já aprovada por essa casa, mas não
implantada através do SENAD, que é a Secretaria Nacional Antidrogas, muito vai contribuir para que a gente possa, pelo menos, dar o primeiro passo, como diz o Bonavita, pelo menos fazer uma coisa pequena para que a gente possa minimizar essa situação. Então, deixo aqui o meu aplausos à Vossa Excelência por essa preocupação também e deixo aqui à disposição para que possa participar desse projeto de Vossa Excelência, que muito vai contribuir também para o Comad, junto com essa secretaria e mais esses outros projetos da Câmara Municipal de Campinas. Era essas palavras que eu queria deixar, senhor presidente. Muito obrigado. Será bem-vindo, colega. Toda ajuda é importante. Bom, passaremos agora, então, à segunda parte, à ordem do dia. Discussão única e votação de requerimento executivo sobre a tramitação em regime de urgência do projeto de lei número 116/10, que dispõe sobre a transformação e inclusão dos cargos e empregos de educadores infantis no quadro do Magistério Municipal, do quadro dos professores de educação e da outras providências. O requerimento do Executivo sobre tramitação em regime de urgência do projeto de lei 116/10 está em discussão. Ninguém querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. Aprovado por unanimidade. Discussão única e votação de requerimento executivo sobre a tramitação em regime de urgência do projeto de lei número 117/10, que dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar a dotações do orçamento vigente e da outras providências. O requerimento do Executivo sobre tramitação em regime de urgência do projeto de lei 117/10 está em discussão. Ninguém querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. Aprovado por unanimidade. Discussão única e votação de requerimento executivo sobre a tramitação em regime de urgência do projeto de lei número 118/10 do Executivo, que dispõe sobre a criação de cargos de provimento efetivo a serem acrescentados à estrutura organizacional da Prefeitura Municipal de Paulínia e da outras providências. O regime de urgência do projeto de lei 118/10 do Executivo está em discussão. Ninguém querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. Aprovado por unanimidade. Discussão única e votação de requerimento do Executivo sobre a tramitação em regime de urgência do projeto de lei número 119/10 do Executivo, que dispõe sobre autorização para concessão de subvenções sociais e da outras providências. O regime de urgência do projeto de lei 119/10 do Executivo está em discussão. Ninguém querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. Aprovado por unanimidade. Discussão única e votação de requerimento do Executivo sobre a tramitação em regime de urgência do projeto de lei número 120/10 do Executivo, que dispõe sobre o Sistema Municipal de Ensino e da outras providências. O regime de urgência do projeto de lei 120/10 do Executivo está em discussão. Ninguém querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. Aprovado por unanimidade. Discussão única e votação de requerimento do Executivo sobre a tramitação em regime de urgência do projeto de lei número 121/10, que dispõe sobre abertura de crédito adicional especial, autoriza repasses e dá outras providências. O regime de urgência do projeto de lei 121/10 do Executivo está em discussão. Ninguém querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação.
Aprovado por unanimidade. Segunda discussão do projeto de lei número 109/10 do Executivo, que denomina Ramon Pinto Vilares, via pública do município de Paulínia. Pareceres: 335 da Comissão de Justiça, 340 da Comissão de Finanças e 344 da Comissão de Obras e Serviços Públicos, favoráveis. Projeto de lei número 109/10 do Executivo está em discussão. Ninguém querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. Aprovado por unanimidade. Segunda discussão do projeto de lei número 110/10 do Executivo, que denomina Clara de Godói Zanon, via pública do município de Paulínia. Pareceres: 336 da Comissão de Justiça, 341 da Comissão de Finanças e 345 da Comissão de Obras e Serviços Públicos, favoráveis. O projeto de lei número 110/10 do Executivo está em discussão. Ninguém querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. Aprovado por unanimidade. Segunda discussão do projeto de lei número 111/10 do Executivo, que dispõe sobre a denominação de vias públicas do município de Paulínia. Pareceres: 337 da Comissão de Justiça, 342 da Comissão de Finanças e 346 da Comissão de Obras e Serviços Públicos, favoráveis. O projeto de lei número 111/10 do Executivo está em discussão. Ninguém querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. Aprovado por unanimidade. Segunda discussão do projeto de lei número 115/10 do Executivo, que o autoriza a celebrar convênio com a Fundação Procon para o estabelecimento de programa de proteção e defesa do consumidor do município e para cumprimento das disposições do Código de Defesa do Consumidor e demais normas da Política Nacional das Relações de Consumo. Pareceres: 338 da Comissão de Justiça, 343 da Comissão de Finanças e 347 da Comissão de Obras e Serviços Públicos, favoráveis. O projeto de lei número 115/10 do Executivo está em discussão. Ninguém querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. Aprovado por unanimidade. Com a palavra, vereador Jurandir. Senhor presidente, eu gostaria que Vossa Excelência consultasse os demais pares. Nós temos aqui em discussão o projeto de lei em primeira discussão 91, que trata do orçamento para 2011, o projeto de lei 96/2010, que trata do ingresso cidadão, tudo em primeira discussão, que se refere à legalidade, o projeto 96, que é sobre a internet e banda larga, o 103, que fala sobre, que trata de loteamento fechado, regulamentando, o 106, que fala sobre a criação do Conselho Municipal de Pessoas com Deficiência, o 116, que nós acabamos de aprovar em primeiro, só o requerimento de urgência, que é a transformação e a inclusão de cargos e empregos da educadora infantis no quadro do Magistério Municipal, ou quadros profissionais da educação. O 117, que trata de uma abertura de crédito adicional, e o 116, que trata de uma reorganização da estrutura do município de Paulínia. O 119, o 118, que fala sobre a reorganização, e o 119, que fala sobre uma autorização para concessão de subvenção às entidades, e o 121, que abre um crédito adicional. Como esses, todos esses projetos, nós estamos discutindo a legalidade, e com certeza, como foi dito pelo vereador Custódio Bonavita, nós estaremos retornando aqui para votar sobre o mérito da questão, provavelmente segunda-feira, numa sessão extraordinária. Eu gostaria que consultasse aí a possibilidade de a gente votar todos esses projetos em bloco, e aí na segunda discussão, quando se trata de mérito, cada um discute a parte política dos projetos. O pedido do vereador Jurandir Matos está em discussão. E coloco em votação.
Aprovado por unanimidade. Primeira Primeira discussão do projeto de lei número 91/10 do Executivo, que estima a receita e fixa a despesa para o exercício financeiro de 2011, com a emenda aditiva número 1 da Comissão de Finanças. Parecer número 339 da Comissão de Finanças, favorável. Primeira discussão do projeto de lei número 95/10 do Executivo, que dispõe sobre a criação do projeto Ingresso Cidadão, sua inclusão no programa Prioridade Social e da outras providências. Parecer 348 da Comissão de Justiça, favorável. Primeira discussão do projeto de lei número 96/10 do Executivo, que dispõe sobre a criação do Programa Municipal de Internet Banda Larga Gratuita, sua inclusão no Programa Prioridade Social e da outras providências. Parecer 349 da Comissão de Justiça, favorável. Primeira discussão do projeto de lei número 103/10 do Executivo, que dispõe sobre loteamentos urbanos, loteamentos fechados e condomínios fechados no município de Paulínia e da outras providências. Parecer 350 da Comissão de Justiça, favorável. Primeira discussão do projeto de lei número 106/10 do Executivo, que dispõe sobre a criação do Conselho Municipal da Pessoa com Deficiência e da outras providências, com emendas modificativas número 01, 02, 03 e 04 do vereador Custódio Campos. Parecer número 351 da Comissão de Justiça, favorável. Primeira discussão do projeto de lei número 116/10 do Executivo, que dispõe sobre a transformação e inclusão dos cargos e empregos de educadoras infantis no quadro do Magistério Municipal, do quadro dos profissionais de educação e da outras providências. Parecer 352 da Comissão de Justiça, favorável. Primeira discussão do projeto de lei número 117/10 do Executivo, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional suplementar a dotações do orçamento vigente e da outras providências. Parecer 353 da Comissão de Justiça, favorável. Primeira discussão do projeto de lei número 118/10 do Executivo, que dispõe sobre a criação de cargos de provimentos efetivo a serem acrescentados à estrutura organizacional da Prefeitura Municipal de Paulínia e da outras providências. Parecer 354 da Comissão de Justiça, favorável. Primeira discussão do projeto de lei número 119/10 do Executivo, que dispõe sobre autorização para concessão de subvenções sociais e da outras providências. Parecer 355 da Comissão de Justiça, favorável. Primeira discussão do projeto de lei número 121/10 do Executivo, que dispõe sobre abertura de crédito adicional especial, autoriza repasses e dá outras providências. Parecer 356 da Comissão de Justiça, favorável. Todos os projetos de lei lidos em primeira discussão pelo secretário estão em discussão. Com a palavra, vereador Custódio. Senhor presidente, gostaria de tratar em especial do projeto de lei 106, que trata da criação do Conselho Municipal da Pessoa com Deficiência e da outras providências. Dizer que esse projeto está sendo muito saudado pelos ativistas do movimento das pessoas com deficiência e todo o segmento das pessoas com deficiência, seus familiares, e creio que toda a população paulinense. Esse conselho foi muito ansiado pela população, pelos militantes, pelos ativistas desse setor, para que possamos criar, garantir um espaço de debate, um espaço de discussão, reflexão sobre uma cidade mais inclusiva, uma cidade e um espaço onde possa, de fato, se exercer a cidadania. E, através do Conselho, com certeza, se poderá avançar muito nesse debate. A cidade que
possa criar espaços na área da educação, da saúde, do transporte, da segurança, da moradia e da política, para que pessoas com deficiência possam exercer plenamente a sua cidadania. E nós tivemos a felicidade, senhor presidente, de realizar alguns encontros com dezenas de militantes e apresentamos essas emendas a 1, 2, 3 e 4, que tratam de vários aspectos. Primeiro, considerar que o Conselho Municipal possa ser dos direitos das pessoas, uma vez que já exista ampla legislação tratando dos direitos das pessoas com deficiência. O Brasil é signatário da Convenção da ONU, que trata destes direitos, junto com muitos outros países, né? Existe na Constituição e também ampla legislação tratando dos direitos das pessoas com deficiência. Esse conselho, então, nós alteramos um dos aspectos que nós alteramos no projeto foi o nome do conselho, para que ele contemplasse os direitos das pessoas. Outro debate que fizemos foi sobre o conselho, a composição do conselho, para que ele contemplasse vários segmentos da sociedade e também dentro da administração, que estava previsto alguns setores da administração, do executivo, que tem uma grande responsabilidade sobre os direitos das pessoas com deficiência e de todas as pessoas, mas para que tivéssemos contemplado também a cultura, a educação, a saúde, o transporte, segurança e, principalmente, Secretaria de Obras, onde o Conselho pudesse, através dessas áreas, dessas temáticas, apresentar ideias, sugestões e ser consultado também quando de iniciativas do Executivo ou da Câmara de Vereadores, tratando dessas temáticas dentro da coisa pública. Então, conseguimos enriquecer, eu creio que, esse projeto aí, e isso foi fruto de várias reuniões com pessoas com deficiência, representantes de entidades, de conselhos já existentes em outras cidades. Então, nesse sentido aí que apresentamos essas emendas aí, gostaria de contar aí com o voto favorável aí dos colegas vereadores. Coloco, então, os projetos em votação. Todos os projetos foram aprovados por unanimidade. Senhor presidente. Pois não, vereador. Desculpa, o senhor ia acrescentar, mas temos que votar uma emenda aditiva, né? Ok. Voltando ao projeto 106/10 do Executivo, eu coloco, então, a emenda modificativa número 1, número 2, número 3 e número 4 em discussão. Então, mas antes, tem uma emenda aditiva no projeto do orçamento 91. Ah, bem lembrado, vereador. Estou aqui já na outra folha. O projeto de lei número 91/10, eu coloco a emenda aditiva número 1 da Comissão de Finanças em discussão. Ninguém querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. Avisando os vereadores que liberou agora, estava travada a tela.
aprovado por unanimidade. Então, agora sim, vereador Marquinho. Projeto de lei número 106/10, eu coloco em discussão a emenda modificativa número 1, 2, 3 e 4. Ninguém querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. Então já vai num pacote só. Pacote só. Aprovado por unanimidade. Senhor presidente. Pois não, vereador. Gostaria que o senhor consultasse os demais companheiros para que nós possamos ler e discutir em bloco, votar em bloco, os 13 requerimentos e as 3 moções. Gostaria que o senhor colocasse a apreciação do plenário. O pedido do vereador Marquinho da Bola está em discussão. Coloque em votação. O pedido do vereador Marquinho foi aprovado. R$ 290, do vereador Amarildo Rodrigues, que requer informações à Secretaria de Fiscalização sobre cumprimento da Lei número 2.871, 16 de maio de 2007, informando, inclusive, quais instituições foram autuadas. 291, do vereador Amarildo Rodrigues, requerendo informações executivas sobre reparos na iluminação pública da rua 31 de março. 292, do vereador Marquinho Fiorella, solicitando à empresa telefônica a instalação de linha específica para taxistas no ponto de apoio em frente ao Hospital Municipal. 293, do vereador Marquinho Fiorella, que requer a EMTU, Empresa Metropolitana de Transportes Urbanos de São Paulo, informações quanto ao número de ônibus da concessionária Aviação Bonavita Transportes Coletivos, adaptados para deficientes, na linha urbana Campinas-Paulínia. 294, do vereador Palito, que requer informações executivas sobre a assinatura do convênio da gratificação aos policiais militares concedido através da Lei número 3.106, de 16 de agosto de 2010, e número 3.107, da mesma data, que criou o programa Polícia Cidadã. 295, do vereador Palito, requerendo informação executiva sobre a falta de policiamentos em rondas periódicas da Guarda Municipal no Residencial São José. 296, do vereador Bonavita, que solicita à empresa Aviação Bonavita informações sobre a linha de ônibus que vai até a Ródia nos feriados. 298, do vereador Loira, solicitando informações executivo sobre projetos para a rotatória da Avenida João Aranha entre os bairros Parque das Árvores e Jardim Ouro Negro em relação à contenção ao abuso de velocidade existente neste local. 299, do vereador Custódio Campos, que solicita concessionar a Rota das Bandeiras a realização de estudos visando sinalizar a localização da empresa Ferrovia Centro-Atlântica, sediada às margens da rodovia Zeferino Vaz, SP-332, na altura do quilômetro 120 mais 700, no município de Paulínia. 300, do vereador Custódio Campos, que requer informações à empresa Lubrificante Fênix Limitada, localizada na Avenida Paris, número 3.716, no bairro Cascata, município de Paulínia, sobre as condições de segurança em suas instalações. 302, da vereadora Simeia Zanon,
requerendo à Sabesp urgência na construção da viela no fundo do terreno localizado na Rua 11, número 237, do bairro Bom Retiro. 303, da vereadora Simeia Zanon, que solicita ao Executivo esclarecimentos quanto ao fechamento da EMEI Leonor, divulgação esta feita aos moradores daquela região. 304, da vereadora Simeia Zanon, que requer informações ao Executivo quanto às providências que estão sendo tomadas para a solução do esgoto a céu aberto localizado no fundo das casas da Rua São Bento. Todos os requerimentos estão em discussão. Ninguém querendo fazer uso com a palavra, vereador Custódio. Obrigado, senhor presidente. Eu gostaria de só ressaltar esse requerimento, o número 300, senhor presidente, que trata aqui de informações à empresa Fênix, que é bastante conhecida da maioria dos vereadores, que estou pedindo informações sobre as condições de segurança. Lá é uma empresa que trabalha com refino de óleo e trabalha, tem uma espécie de destilação de óleo e trabalha com altas temperaturas, e já aconteceram vários acidentes lá, incêndio e já outras mortes. E a dificuldade que as entidades de representação dos trabalhadores tiveram em acessar o comunicado de acidente de trabalho e verificar as instalações. Então, fui procurado pelos trabalhadores para que fizesse um requerimento de informações a essa empresa. E também, senhor presidente, estou apresentando aqui uma moção aqui de pesar aqui pela morte dos três trabalhadores que foram vitimados lá nesse acidente, no último acidente lá. Cristiano Barbosa da Silva, Valdemir Cabral e Nicolau Luiz Drodowski, que são trabalhadores vitimados, né, e outros que já também ficaram sequelados dentro dessa empresa Fênix. Então, estou cobrando aqui que eles pudessem nos responder sobre a fiscalização que possam estar recebendo da Prefeitura Municipal de Paulínia, do Corpo de Bombeiros, da CETESB e de vários órgãos fiscalizadores, que eles pudessem nos apresentar informações. Acho que a Câmara de Vereadores também tem essa função até de ajudar aí no funcionamento aí, e na segurança dos trabalhadores e de toda a população. Coloco, então, em votação. Aprovado por unanimidade. Passaremos agora à discussão e votação das moções. 85, do vereador Marquinho Fiorella, congratulando-se com todos os voluntários engajados no projeto Escola da Família, da Escola Padre José Narciso Vieira Eyenberg, João Aranha, pelos trabalhos realizados durante o ano de 2010. 86, do vereador Bonavita, que se congratula com a nova mesa diretora da Câmara Municipal, biênio 2011-2012. E 87, do vereador Marquinho da Bola, congratulando-se com a paróquia Nossa Senhora do Belo Ramo pela realização do Festival de Prêmios. Todas as moções estão em discussão. Com a palavra, vereador Bonavita. Senhor presidente, nobres companheiros, confesso que eu não iria fazer uso da palavra com relação a esta moção, onde me congratulo com a nova mesa diretora desta casa, porque já foi amplamente debatido na última quarta-feira neste plenário, mas devido a algumas informações, devido a algumas colocações que chegou a mim, e com certeza, e graças a Deus, eu sou uma pessoa bem informada, porque tem bons amigos e amigos verdadeiros nesta cidade, eu resolvi usar a palavra. Primeiro, eu quero desejar toda a sorte do mundo ao meu companheiro Marquinho da Bola,
companheiro esse que antes de ser vereador nós já tínhamos uma amizade bastante sincera e verdadeira, coisa que isso é muito difícil hoje nesse país que vivemos. E estendo a esses cumprimentos a toda a sua mesa diretora, na pessoa dele, do vice-presidente Palito, do primeiro secretário e atual secretário, doutor Gustavo, e até Cola, e a você, atual presidente, que vai assumir a vice-secretaria desta casa nos próximos 2 anos, ou seja, 2011-2012. Está acontecendo, depois daquela votação, em alguns bate-papo em roda de desocupados que não têm o que fazer e não têm assunto para falar, estão querendo colocar em jogo ou em dúvida a minha postura com relação ao voto emitido ao meu companheiro Marquinho da Bola. E com comentários maldosos, porque acho que não me conhecem, se me conhecesse não falariam isso, querendo descaracterizar aquilo que o ser humano tem de mais precioso, que é a palavra, a sua honradez, de quem cumpre o que fala, e o homem que não cumpre o que fala, para mim, é mau caráter. E isso eu não sou. Verdadeiramente, eu cumpro o que falo. Como eu me posicionei na tribuna com relação a essa questão, e falei publicamente que o vereador Marquinho da Bola era próximo presidente até umas 10 horas da noite de terça-feira, das 10 horas até mais ou menos às 10 do outro dia, das 22 horas da terça-feira até às 10 da manhã do dia 15, na minha modesta opinião, deixou de ser o presidente. E eu, sabendo dessa situação, acabei voltando atrás na decisão que tinha falado a ele mesmo, na terça-feira à tarde, que não votaria, e expliquei os motivos para ele. E exemplos muito claros, vamos dizer, o ano passado, na votação do orçamento, eu me rendi a uma situação e voltei atrás e votaria com os vereadores naquela tumultuada transposição de verba, e acabei não sendo ouvido, e acabou sendo aprovado o tal dos 7%, que eu toparia voltar atrás e votar nos 25%. Mas eu quero deixar bem claro é o seguinte: alguns dos vereadores imaginam, ou podem imaginar, o porquê que eu voltei atrás e voltei no Marquinho da Bola. Mas a verdade mesmo, ele sabe por que eu mudei de opinião. E hoje alguns munícipes, pessoas do bem, sabem o porquê que eu mudei de opinião. E para aqueles que têm dúvida com relação aos meus posicionamentos, sobre a minha conduta de vida pública, conduta de homem público que iniciei no dia 1º de janeiro de 93, aqueles que pairam dúvidas sobre o meu voto, dirija-se até o meu gabinete, ligue e marque comigo, que verdadeiramente vão saber por que eu mudei de voto. E não fique falando bobagem por essa cidade, que com certeza eu não mereço isso. Muito obrigado. Com a palavra, vereador Custódio. Quero aproveitar a oportunidade desta moção aqui do vereador Bonavita, de moção à nova mesa diretora, senhor presidente. Tinha me usando um pouco a forma do vereador, eu não tinha pretensão nenhuma de falar agora, mas, e sim na... quando da posse, mas eu gostaria... Foi o único voto contrário quando da votação. Em modo algum é um voto contra esta chapa, as pessoas que a compõem, mas a forma como os desdobramentos se apresentaram, e o vereador Bonavita acompanhou mais de perto aqui, está falando isso, mas outros vereadores também, com quem eu tive a oportunidade de falar, me relataram esse processo que ainda não assimilei muito bem aqui na Câmara, mesmo com 2 anos de mandato. E não me ocorreu outro voto que não fosse contrário,
mas em protesto ao modo como a gente viu acontecer o processo. Mas eu desejo todo sucesso ao Marquinhos da Bola, tenho o maior respeito e simpatia aí pelo trabalho que ele desenvolve, pela pessoa também. Então, quero que tenha sucesso, conte comigo, vereador Marquinhos da Bola, que tiveram ao meu alcance, não pretendo criar nenhum empecilho na condição de vereador petista aqui, quero que o senhor tenha o maior sucesso. Ao vereador Palito, vice-presidente, ao vereador Gustavo, primeiro secretário, e ao senhor Marquinho Fiorella, agora segundo secretário, ainda continua na mesa, desejo todo sucesso. Mas, senhor presidente, tinha também uma disposição de votar, se havendo disputa, votar numa chapa que mais se assemelhasse com a oposição ao executivo. Tinha essa disposição, manifestei a vários vereadores aqui e algumas pessoas. E no tanta reviravolta que eu fiquei sem saber quem que estava sendo apoiado pelo Pavan. Parece que era o Marquinho da Bola, depois não era mais. E aí, quem que eu voto, quem que não é o, quem que é o eleito, quem que é o presidente candidato apoiado pelo prefeito? Eu vou votar contra. E aí não me restou outras... Não, porque quero votar contra o prefeito, mas eu acho que era uma oportunidade até da gente gerar o debate aqui, que tivesse uma presidência que tivesse uma postura de independência. O senhor apresentou isso durante o seu mandato, mas nesse debate também que a gente pudesse manter essa independência da Câmara e, em determinado momento, depositei minhas esperanças na candidatura da vereadora Simeia, que, né, que com certeza se apresentou nessa condição, com essa postura, mas infelizmente não conseguiu levar adiante a candidatura. Então foi nesse sentido que manifestei meu voto contrário. Não é contra nenhuma força política, contra a administração, mas a concepção que eu tenho do que a mesa diretora pudesse apresentar aí para gerar esse debate dentro da Câmara, que não fosse governista na sua chapa, né? Mas eu creio que o Marquinho da Bola com certeza será um presidente que manterá a independência aí da sua conduta e da Câmara, e que a gente possa aqui, sem ser contrário ao executivo, manter uma relação de independência e de autonomia. Então, nesse sentido, desejo sucesso aí e quero saudar aí essa moção de congratulação. Pois não, Bona. Senhor presidente, nobres companheiros, vereadora, rapidamente, só quero me colocar à disposição do vereador Custódio. Logicamente que você não é um daqueles que eu falei aí, dos desocupados que não sabem o que falam. Mas me coloco, até por respeito à sua pessoa, se você tiver alguma dúvida com relação à minha postura, ao meu voto, como você foi sempre um parceiro leal comigo antes de ser vereador, com certeza te esclarecerei tudo direitinho o que aconteceu e você vai ficar, com certeza, bastante surpreso. O meu presidente vai ter um desafio grande, a começar pela adaptação do novo prédio, que tem que ser feito, não tem outro jeito. Esta casa poderá ter até 17 vereadores, e hoje as acomodações que já não são tão boas assim, com certeza não vai ter outro jeito que a gente tome, o presidente tome essa decisão, e uma decisão um tanto difícil, mas necessária. Fora essa, tem tantas outras, mas me coloco na minha simples experiência de vida como homem público, se você precisar de mim, conte comigo, você vai ter um parceiro ao seu lado verdadeiro, leal e transparente, sem sombra de dúvida. Muito obrigado. Pois não, Marquinhos da Bola. Senhor presidente, nobres companheiros, apenas em nome da mesa agradecer a moção feita pelo nosso companheiro Bonavita, agradecer as suas palavras, as palavras do Custódio, e com certeza
desafio, novo desafio, né, para todos nós. E eu sempre falei, contar sempre com os companheiros. Porque sozinho a gente não governa, não administra. Estou sempre disposto a ouvi-los, tá ouvindo a todos. E dizer ao companheiro Bonavita que... Opa, está caindo o microfone aqui, senhor presidente. Que o vereador, ao longo dos seus 5 mandatos, acho que não deve, assim, deve mais nada a ninguém. Então, as pessoas que, por eles, ele citou que algumas pessoas, às vezes, falaram alguma coisa aí, mas não... Logo da sua experiência, não deixe levar por isso, tenho certeza que não vai. Não tem que provar mais nada para ninguém, até porque o tempo de vida pública é o povo, está aí e sempre dando, avalizando sempre a eleição do vereador. Então, apenas agradecer. Mais uma vez, eu agradecer também a vereadora Simeia, que ela também tinha esse objetivo, né? De estar disputando a presidência da Câmara. Acredito, Simeia, que eu sempre falei, coloquemos sempre na mão de Deus, Deus sabe sempre o momento certo, a hora certa, foi permitido nesse momento que fosse nós, né? E eu tenho certeza que outras oportunidades virão. Então é isso aí, a vida segue, já falei aquele dia para você, vai contar comigo também, vereador Custódio, como eu falei, vereador de oposição, mas aqui nós temos que estar unidos. As divergências políticas, com certeza, virão, as ideologias, né? Mas no tratamento nosso, aqui interno, acredito que, eu tenho fé nisso, que vai ser harmonioso. Eu quero acreditar nisso. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra, a vereadora Simeia Zanon. Boa noite a todos. Boa noite, vereadores. Marquinhos, não estava aí no contexto de eu falar, mas gostaria também de deixar uma palavra para você, que nós não tivemos tantas oportunidades de estar conversando, né? A gente já conversou lá atrás. Fica aí o meu agradecimento por você ser essa pessoa tão especial que você é. Eu acho que algo na política e tudo que nós fazemos está para a população ver, e você tem mostrado isso ao longo dos seus 3 anos de mandato, com o Bonavita também, ao longo dos 5 anos de mandato. Eu acho que todos nós que se elegemos a vereador, eu acredito que na cabeça de todos, sem exceção, passa de um dia ser presidente, sim. E por questão até mesmo, independente de ser agora ou depois, todos nós pode estar numa disputa, né? Numa disputa sadia, numa disputa que podemos fazer, qualquer um de nós, como poderia ser o vereador Custódio. Então, quero te agradecer, os demais vereadores que ficaram presentes, e gostaria também de agradecer publicamente o vereador Custódio, que tinha o voto dele. E eu acho que nós temos que trabalhar para frente, como sempre, página virada, vamos novamente começar mais um ano, com muito otimismo, com muita sabedoria, porque eu acredito muito que nós temos, não só nós, mas, na verdade, a população tem mais que ganhar, porque é para isso que nós somos eleitos. Então, gostaria de agradecer a todos e que nós comece um ano em paz, porque é isso que precisamos todos nós, né? Nossa família, nossos companheiros, e da minha parte não fica dúvida nenhuma de que foi um processo, uma disputa, que eu só cresci, só ganhei, na verdade, só ganhei, aprendi muito. Só quero, na verdade, que isso se encerra, até porque, como o vereador Bonavita falou, nós vamos ter que explicar outras coisas, e eu acho que não tem necessidade, né? Eu acho que o processo é esse, da política,
e nós precisamos, na verdade, agora é caminhar para frente. Obrigado, um bom ano novo para todos. Com a palavra, vereador Jurandir. Presidente, eu só gostaria, eu vou fugir um pouquinho aqui, o senhor me desculpa, mas eu vou quebrar o protocolo, porque, como diz o vereador Bonavita, nós acabamos de votar aqui o projeto 116, em primeira discussão, regime de urgência, e também em primeira discussão. E recebo agora uma notícia, Bonavita, que é só pegar a ata, vai ver que eu votei a favor. Já tem notícia lá fora ligando para a minha assessoria que o Jurandir Matos votou contra. É um absurdo essa cidade de Paulínia. Então, o que eu gostaria de deixar claro aqui, que eu, às vezes dá problema no meu digital, mas eu tenho um sinal aqui que eu sou a favor do projeto. O projeto então, foi aprovado por unanimidade por todos os vereadores dessa casa. Exatamente. Então, essas pessoas que têm essa maldade no coração, que em vez de prestar atenção na sessão, ficar fazendo fofoca com o vizinho aqui, que prestem mais uma atenção na sessão para não sair fazendo fofoca para a rua. Só isso. Passaremos, então, agora à votação das moções. Só um minutinho, pessoal. O painel ainda está travado. Aprovado por unanimidade. Requerimentos de pesar encaminhados pela presidência do vereador Francisco Almeida Bonavita Barros pelo falecimento de Paulo Giordano Azevedo, do vereador Custódio Campos de Oliveira pelo falecimento de Cristiano Barbosa da Silva, Valdemir Cabral, Nicolau Luiz Drozdowski, Washington Lourenço Félix de Souza e Maria Piedade Guilherme Verdu. 305 da vereadora Simeia Zanon, pelo falecimento de Antônio Oswaldo Gonçalves, Edilson Santana Santos, Terezinha Franco Rodrigues. Nada mais havendo a ser tratado e ninguém querendo fazer uso da palavra, comunico a próxima sessão extraordinária, no dia 27/12, às 10 horas, contando com a colaboração das comissões, é lógico. Com isso, encerramos o trabalho da sessão. Feliz Natal a todos. Até segunda, se Deus quiser. Obrigado pela presença de todos.